Tô até a vibe, velho. Tá falando que o chefe é palhaço? Esquisa, velho. Oxi. É isso, mano. Primeiramente, dar boas-vindas pro Dedé aí. Falar que se você fizer o mínimo do trabalho, você já tá superando o Sapeca e o Biro, que não faz porra nenhuma. E que sirva de exemplo pra todo mundo, pra ninguém errar também. Fechou? Agora Aí. circula aí. Vambora, porra. Obrigado, ah, qual é, gostei. Pô, deixa eu ver. Sem graça é do caralho, de verdade. Eu também achei, velho. Eu achei muito sem graça. Caralho, porra. É louco. Não tinha graça alguma, mano. Pô, cara, eu sou velha. Chefe, pelo amor de Deus. Milhões. Agora é louco. Dedé, vai qual ganha, Dedé? Tem 4 filhos. Que forte isso, ganha o Winkler. Porra, Baiana. Vai se fuder, filho. Se o Elio brotar aqui, eu tava rindo porque eu sabia que era. O bom que nós vamos ver aqui agora quem é que tá do nosso lado que tá contra. Viu, né, Sapeca? Que é nós contra o mundo. Eu sabia que não era real. Ah, galera, fiquei do seu lado, rádio aí, velho. Fiquei do seu lado, velho. É impossível. Fiquei do lado dos dois, velho. Impossível. Se quiser, eu já falo quem levantou a mão, rapaziada. Mano, não é questão de levantar a mão, não, cara. Você quer ficar em cima do muro, porra? Pô, calma aí, caralho, calma aí, porra. Que é isso, porra. Não, pô, tu é família, tu tem que falar. Eu posso falar aqui.